오, 에프사인 맵. 이렇게 안던나이 그룹 그라운드 키더라이. 오더나이스. 언스티브 안던나이. 안다스키드. 오겐스. 와이프. 나이스 빙. 안되는데요. Vamos ver se é este. Aquele diabólico da equipa dos X-Men era profissional, né? Nossa. Isso é que nível. Então, deve ser pelo NMR ou qualquer coisa. Ele tem dois profissionais. Nós somos todos de cinema. Vai ser muito difícil para pegar esse centro. Ver o que eles vão tocar. Ah,
morrer. Classificado. Que tristeza, mano. Olha, é um chapéu de mariachi, nice.